Olá, meus queridos amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como ganhar dinheiro através de podcast. É isto mesmo. Para quem ainda não sabe, podcast são gravações de voz. Você vai utilizar a sua voz para ganhar dinheiro, contando histórias, dando aula de receita, dicas, tutoriais. Bom, você pode criar podcast da forma que você achar melhor. Você vai utilizar a sua criatividade para contar suas histórias e através dos ouvintes você vai ganhar dinheiro. Porque cada ouvinte que ouvir os seus podcasts, ou seja, os seus áudios, as suas gravações de voz, você vai ganhar dinheiro, vai ser monetizado por isso. E através desse vídeo eu vou ensiná-los como distribuir nas plataformas Spotify, Google Podcast, Anchor.fm, entre outras plataformas. Vamos lá? Vamos aprender a ganhar dinheiro através de podcast, através deste vídeo? Se inscreva no canal, aperte o sino aqui embaixo para você ficar por dentro de várias dicas que eu vou trazer aqui para vocês. São dicas de tutoriais, software, produtos financeiros, aplicativos e muito mais. Aperte o sininho, não esqueça, ok? Vamos lá? Vamos para mais um vídeo legal ensinando como ganhar dinheiro? Então vem comigo! Mas antes, roda a vinheta! Então vamos lá, galerinha! Aqui está uma das plataformas na qual você pode ganhar dinheiro através de podcast. A plataforma é uma das plataformas mais conhecidas aí de música, né? Não somente de música, como também de podcast. É o Spotify. Muitos de vocês já devem ter ouvido falar no Spotify. Muita gente já tem cadastro no Spotify. O Spotify é uma plataforma gratuita. Você se cadastra gratuitamente para ouvir podcast ou ouvir músicas. Mas o que é podcast? O que tem nessas gravações? Bom, você vai utilizar a sua criatividade para poder criar os seus podcasts, assim como eu estou mostrando agora. Eu tenho aqui vários podcasts, eles estão na plataforma Spotify. Aqui eu falo do Banco Original, porque o meu canal é de produtos financeiros. Muita gente me pergunta sobre o Banco Original, como desativar o token, como utilizar o token, como obter um agente digital. Ah, minha senha do SMS não chega, só chega do e-mail. Esse teclado de senha é difícil de entrar para acessar minha conta. Então, as perguntas aí do meu canal Regina Ferreira 5 no YouTube, eu vou respondendo através de podcast. Eu vou mostrar para vocês como fazer isso. Então, a pessoa perguntou lá no meu canal, ao invés de eu digitar, escrever um texto, respondendo a dúvida da pessoa, eu venho aqui, crio um áudio, um podcast, respondendo a dúvida da pessoa e gera um link, automaticamente já vai gerar um link. Esse link eu vou copiar e colar lá no meu canal no YouTube. E essa pessoa vai clicar no link e vai poder ouvir o meu áudio tirando a dúvida dele ou dela. Então aqui está, primeiro eu vou mostrar o Spotify para que vocês possam entender primeiro o que é podcast. Vocês têm que entender o que é podcast, como que é, para depois eu explicar como cadastrar e como começar a ganhar dinheiro. Então, veja bem, eu estou aqui no Spotify. O Spotify, ó, eu não entrei ainda na minha conta. Aqui, qualquer pessoa pode entrar e vai aparecer do jeito que está aqui, ó. Início, buscar a sua biblioteca e tal. Aí aparece aqui do lado a biblioteca para a pessoa clicar e entrar, se tiver o cadastro, tá? Mas aqui você já consegue ouvir sem ter que entrar, sem ter cadastro nenhum, tá? O site do Spotify tá aqui, ó, .com. Você vai lá no Google e escreve Spotify. Eu vou dar uma ideia para vocês de como criar podcast também, tá? Que nem esse aqui, por exemplo. Aqui eu dei uma dica de imposto de renda para youtubers. Tem um vídeo aí no canal, mas às vezes a pessoa prefere ouvir o áudio para compartilhar com um amigo no WhatsApp. Então, eu resolvi criar um podcast. Aqui tem aulas também do Movavi, tem aplicativos que eu ensino, aplicativos bons, aplicativos que pagam, remuneram para você utilizar o aplicativo. Tem também
vários aplicativos aqui, ó, várias dicas, né? Tem também empresas que eu acho legal e eu acabo divulgando aqui. Tem também a ASMR para as pessoas que querem relaxar. Já sabem o que é a ASMR, né? Bom, enfim, eu utilizo aqui, meus podcasts é de software, tutoriais, dicas, produtos financeiros e aplicativos. Então, é um geral aqui de dicas para vocês, tá? Bom, então a pessoa clica aqui ou aperta o play aqui, já vai ouvir aí o meu podcast. Já vai aparecer aqui embaixo o áudio para a pessoa ouvir meu podcast. Vocês vão notar que tem uma propaganda ou no início ou no meio do podcast. Essa propaganda é que vai me gerar grana, rentabilidade, monetização. É mais ou menos parecido com o YouTube. O que os youtubers ganham dinheiro hoje é com monetização, com a propaganda nos vídeos, né? Então, só que aqui não tem a regra do YouTube de ter, que ter a obrigação de ter 4 mil horas nos últimos 12 meses, 1.000 inscritos. Não, aqui não é assim. O primeiro podcast, você colocou a primeira propaganda, você já está ganhando. Ah, mas como colocar essa propaganda no meu podcast, Regina? Quem vai colocar para mim? Você mesmo, e eu vou ensinar também a fazer isso. Eu vou sair aqui do Spotify, eu mostrei só para vocês terem uma ideia de como que é aqui a carinha do Spotify, tá? Os podcasts do Spotify. Bom, vou sair daqui. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o Anchor. Aqui está o Anchor. O Anchor é uma plataforma de podcast também. O Anchor, que vem o nome âncora, né? É o principal. O Anchor, na verdade, ele é quem vai ser o responsável de distribuir os seus podcasts, os seus episódios, que é chamado de episódios, para as outras plataformas. Quando você acumula 15 dólares, você já pode resgatar. Ah, mas eu sou obrigada a resgatar com 15 dólares? Não, não é obrigatório. Você pode deixar acumular o quanto você quiser. Este painel aqui mostra as plataformas que o Anchor distribuiu para mim. Ele distribuiu nesse Disjuntor, nesse Castbox, Podcast Google, Apple Podcast, distribuiu também nesse Encoberto, Pocket Cast, Radio Public e no Spotify. Olha quantas plataformas meus podcasts estão distribuídos, as pessoas estão ouvindo. E quanto mais ouvinte eu tiver, mais dinheiro eu vou ganhar. E é isso que eu vou mostrar para vocês agora. Bom, agora vamos lá para os episódios. No Anchor.fm, aqui estão os episódios, tá? Eu tenho aqui, todos esses episódios estão lá no Spotify, conforme eu mostrei para vocês no início, tá? Então, aqui são as dicas que eu dou. Eu começo aqui e o Anchor aqui distribui lá. Então, tudo que eu criar aqui, o Anchor vai mandar lá para o Spotify. Eu não faço nada no Spotify, na verdade, eu não faço nada lá. A única coisa que eu vou fazer lá agora é ensinar vocês a se cadastrar, que é por lá que se cadastra, não é por aqui. Aqui é para criar os podcasts. Uma vez cadastrado, é aqui que você vai criar. Você vai clicar aqui, ó, novo episódio. Vocês estão vendo aqui, ó, 7, 10, 36 são os ouvintes, as pessoas que ouviram. Ó, nesse games que pagam para jogar, são 36 pessoas que ouviram esse episódio meu. Por que que tá número 1 aqui do lado? Esse 1 significa que tem uma propaganda no meio desse episódio. Ou no meio, no início desse episódio. Significa que eu já tô ganhando dinheiro com esse episódio. Por que que aqui tem 2? Tem 2 propagandas. Esse tem 3. Quanto mais, melhor. Só que essas propagandas são vocês que vão inserir, tá? Não é a plataforma. E o que é essa propaganda? Fala do quê? Você vai criar uma propaganda falando o seguinte: olá, meus amigos, meu nome é fulano de tal, estou aqui para dar uma dica bem legal para vocês de como ganhar dinheiro com podcast. Vocês sabem o que é podcast? É gravação de áudio, de voz. Você vai poder ganhar dinheiro com a sua voz e escolher as suas plataformas favoritas. Para isso, basta apenas você se cadastrar e pronto. Cadastrou? Você vai ter a distribuição dos seus podcasts e vai começar a ganhar dinheiro com isso. Sucesso, boa sorte e bem-vindo. Um recado rápido, você não precisa falar o nome da plataforma. Não é nem bom você fazer isso, sabe por quê?
Porque se você fala sua plataforma favorita, você está falando do modo geral. Então, tanto faz ser Anchor, tanto faz ser Spotify, tanto faz ser Google Podcast, Apple Podcast, você está falando no geral, sua plataforma favorita. Agora, se você falar na propaganda, se cadastre no Anchor.fm, uma plataforma ótima, você vai gostar, vai ganhar dinheiro, você só está falando do Anchor. Então, você não está falando dos outros, os outros não vão te pagar, só o Anchor vai te pagar. Só que o Anchor vai distribuir nas outras plataformas, no Spotify, na Google Podcast, e você não vai ganhar se os ouvintes lá ouvirem, através de lá. Se eles entrarem pelo Spotify e você estiver com o seu podcast lá, mas não estiver falando da propaganda do modo geral, o Spotify não vai te pagar. Só o Anchor vai te pagar. Então, fala de um modo geral, sua plataforma favorita. Pronto, não dê nome, ok? Agora, vamos lá. Eu vou ensiná-los agora, eu vou fechar aqui, vou sair, vou ensiná-los como cadastrar, tá? Primeira coisa que vocês vão fazer, eu não vou sair daqui não, que eu acho que talvez eu vou ter que voltar aqui novamente para ensinar uma outra coisa para vocês. Vocês vão, primeira coisa, antes de entrar no site para se cadastrar, você vai criar uma conta na Payoneer. Payoneer é uma conta pagamento para você receber dinheiro do exterior, dólar, euro, tanto faz as moedas aí, você vai receber. Não é cobrado nenhuma tarifa. É gratuito para você se cadastrar, uma conta grátis, é uma conta pagamento, bem semelhante, muito parecida com o PayPal. Você já conhece o PayPal, né? O PayPal é a mesma coisa, para você receber dinheiro de fora, você tem que ter uma conta no PayPal, ok? Então, a Payoneer é para isso, você tem que se cadastrar, você vai clicar aqui, ó, registre-se agora. Leva em torno de até 3 dias para eles aprovarem a sua conta, mas tem casos que eles aprovam no mesmo dia, depende da demanda deles lá. Aí eles vão mandar um e-mail para você dizendo se aprovou ou não a sua conta. Um detalhe, você tem que ter uma conta corrente para você entrar na Payoneer e cadastrar sua conta lá. Você vai colocar uma conta corrente, seja de qualquer banco que você tem conta, até banco digital, não tem problema. Aí você vai colocar os dados bancários lá, agência, conta com dígito, seus dados. Por quê? Porque quando você receber lá da Anchor, você receber os seus dólares, quando completar lá a partir de 15 dólares, você vai transferir para a Payoneer, que é essa conta aqui. Aí da Payoneer, você vai transferir para a sua conta bancária. Então, você é obrigado a ter uma conta corrente. Se você não tiver conta corrente, não tem como você se cadastrar na Payoneer. Aí, poupança, serve? Não, tem que ser conta corrente, ok, galerinha? Bom, tem vários bancos digitais aí com conta grátis. Então, você pode abrir aí nos bancos digitais. O que que você vai fazer quando você entrar aqui no site do Spotify? Você vai se cadastrar pela primeira vez. Vamos supor que você já tenha a conta aprovada na Payoneer. Aprovaram sua conta. Espera aprovar a conta primeiro, tá, galera? Por quê? Porque se você não tiver uma conta na Payoneer, você não consegue monetizar para você ganhar dinheiro no podcast. Você não consegue. Você tem que ter uma conta no Payoneer. Ah, mas não aprovou minha conta no Payoneer. E agora? E agora que não adianta você se cadastrar, você vai ficar fazendo podcast de graça sem ganhar nada? Aí não tem graça, né? O negócio é ganhar dinheiro, certo? Então espera a tua conta aprovar primeiro na Payoneer, aí você vai vir aqui no Spotify, vai lá para baixo, aqui ó, para artistas, vai clicar aqui ó, para artistas. Abriu aqui a outra página, você vai arrastar lá para baixo novamente. Você vai ver aqui, ó, Spotify para podcasters. Clica nele, Spotify para podcasters. Clicou aqui, vai abrir uma outra página. Aqui está. Você vai um pouquinho mais para baixo. Vai procurar Anchor. Onde que está Anchor? Aqui, ó. Está começando um podcast? Você vai clicar aqui, ó, para se cadastrar no Anchor. Acesse Anchor. Bom, aqui você vai clicar então em iniciar. Aqui vai pedir o seu nome completo, vai pedir o seu e-mail e uma senha. Criou um e-mail, uma senha, vai ser direcionado para esta página de bem-vindo ao Anchor. Aí aqui ele está dizendo, faça o seu primeiro episódio, vá para as configurações. Então, o que que você vai fazer? Você pode já
criar aqui o seu primeiro episódio. Vamos fazer isso, porque aí você vai seguindo aqui todas as etapas. E a última é configurar a monetização. Esta é a mais importante. Esta é quando tiver a sua conta aprovada na Payoneer, tá? Então vamos lá, vamos fazer isso. Vamos clicar aqui, ó. Vai abrir essa telinha aqui. Para você clicar aqui, ó, e trazer o seu primeiro podcast para cá. O ideal é você primeiro preparar um podcast já salvo no seu computador. Porque aí você já clica aqui, ó, para fazer o upload e trazer para cá o seu podcast. Ah, Regina, mas como eu vou fazer isso? Existem várias maneiras. Você pode utilizar um gravador de voz. Aí do gravador de voz você passa esse áudio para o computador, através do cabo USB. Ou você vai lá no editor de vídeo de sua preferência. Tem aí o Movavi que faz isso muito rápido. Você vai lá, clica gravar voz lá no Movavi ou no Filmora. Você grava a voz e salva a tua voz, o teu podcast lá no Movavi. Dá para fazer isso. Bom, então estou aqui com o editor de vídeo aberto para fazer uma gravação de áudio rapidinho aí para o meu podcast. Então eu vou clicar aqui gravar áudio. Esse editor de vídeo é o Movavi Suite 21. Tem aulas aí no canal, tanto do 20, como vai ter do 21 também. Do 20 tem várias aulas, que é a mesma coisa do 21, é muito parecido. E o link está na descrição de cada vídeo, quem quiser adquirir este programa, que é maravilhoso e é muito barato. Bom, vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui também, tá? Para quem quiser adquirir. Gravar áudio, vamos lá. Eu vou iniciar aqui e começar a gravar. Bom, gravei aqui um áudio de podcast, vou exportar clicando lá em cima, exportar áudio. E ele vai salvar no meu computador esse áudio de podcast que eu gravei aqui no editor de vídeo. Então, quando você não tem um gravador de voz, você pode fazer isso. Aqui eu coloco o formato MP3, dou o nome para ele. Pronto, já está salvo lá no meu computador. Agora aqui, eu já vou clicar para fazer o upload da gravação que eu acabei de fazer no Movavi. Aqui está. Cliquei em abrir, ele já vem para cá. Olha aí. Tem que esperar processar. Agora que o meu podcast já está aqui, já processou, eu vou clicar em salvar episódio. Aqui eu vou dar um título para ele. Aqui eu vou publicar agora, ok? Aqui eu posso colocar uma capa. Vou clicar aqui, carregar nova arte e procurar uma capa para o meu episódio. Aqui eu não coloco nada. Apenas coloco publicar aqui em cima. Mas antes de publicar qualquer episódio, você precisará verificar seu endereço de e-mail com a Anchor. Então você vai ter que ir lá no seu e-mail e confirmar antes de publicar aqui, ok? Vai lá para o seu e-mail. Você deve ter recebido um e-mail do teu cadastro. Agora que você foi lá no seu e-mail, clicou em confirmar o e-mail que eles mandaram para você, vai para essa tela aqui, ó. Vai para essa tela. Aí você vai clicar aqui, ó. Vai para as configurações do podcast, ok? Aqui você vai dar um nome. Mesma coisa que eu estava escrevendo lá. Escolha a categoria. Aqui tem livros, projeto, beleza. Ó, você pode dar dicas de maquiagem através de podcast. Carreiras, empreendedorismo, investimento, marketing. Tem muita coisa legal aqui. Cursos, olha aqui. Ó, muito legal. Ficção, aprendizado, drama. Ficção científica, história, saúde, fitness, ó, você pode falar aí de corpo, se você é um personal trainer, saúde mental, que aí entra a psicologia, né? Sexualidade, automotivo, falar de carro, olha que legal, jogos, games, olha só, tem muita coisa bacana, você vai escolher o que você quer, tá? Aí aqui você clica continuar, você escolheu, ele vai ficar assim mesmo, como se não tivesse escolhido nada, mas eu já escolhi aqui, tá? Continuar. Aí aqui ele está pedindo para você colocar uma foto de capa. Lembra que eu estava tentando colocar lá? Que estava nessa parte aqui, ó. Né? Eu vou até fechar aqui que já não,
Não interessa mais. Vou colocar aqui uma foto. Qualquer foto, é só para mostrar para vocês. Ó, você pode escolher uma foto aqui, qualquer. Depois você pode alterar, tá? É só para não ficar sem foto. Você pode pesquisar uma palavra-chave aqui que vem foto também. Por exemplo, baleia, vem foto de baleia. É, palhaço, vem foto de palhaço. E assim vai. Aqui você escolhe um título. Aqui você desmarca. Eu não quero texto nenhum. Também não quero marca d'água. Atualizar a capa. Aqui ele pergunta se você quer estar pronto para distribuir seus podcasts. Ó, se desejar, podemos enviar automaticamente seu podcast para distribuição em todas as principais plataformas. Aquilo que eu estava explicando lá atrás. A Apple, a Google Podcast, enfim. Claro que sim, né? Não vai fazer isso sozinho, tá? Vamos fazer, pedir para eles que é bem melhor. Sim, distribuir meu podcast. Ok, obrigada. Pronto. Agora vamos para outra etapa. Vamos clicar aqui, ó, em terminar episódio. Bom, coloco publicar agora. Aqui eu posso compartilhar com as minhas redes sociais, Twitter, Facebook, mas não quero compartilhar nada agora. Então, já tem aqui um episódio salvo. Se eu clicar em episódio, vai estar lá, ó. Só que ninguém ouviu ainda e não tem propaganda nenhuma aqui. E eu vou explicar por quê. Estava aqui, clico em painel. Aqui no painel já está até aqui, ó. Configura monetização, saiba mais. Você só vai clicar aqui quando você tiver com a sua conta Payoneer aprovada. Por isso que eu falei que o ideal é aprovar a conta primeiro para chegar tudo aqui, fazer tudo de uma vez. É o melhor, né? Então, aqui você tem que clicar, ó. Se você clicar Saiba Mais, ele vai te falar o que que você precisa. Ó, ativar patrocínio. Se você clicar aqui, ó, você vai ativar o patrocínio. É aqui que você vai ganhar dinheiro. Já vai deixando o like aí, já vai deixando o like. Não esqueça de compartilhar esse vídeo para ajudar outras pessoas a ganhar dinheiro, tá bom, gente? Vamos ajudar o próximo, viu? Compartilha, dá o like para me ajudar. Se inscreve no canal, aperta o sino também, tá? Que vai me ajudar muito. Eu vou trazer mais coisas aqui para vocês, tá? Ó, vocês estão vendo aqui ativar patrocínio? Vocês vão ter que clicar nisso aqui. Só que antes você vai ter que ir lá na sua conta Payoneer. Vamos supor, eu estou falando errado, é Payoneer, tá? Vamos supor que a sua conta da Payoneer já esteja aprovada. Você já tem lá a conta, já está aprovadinha. Você vai ter que entrar lá e pegar o número da sua conta para você poder colocar aqui. Então, vamos clicar aqui, ó, ativar patrocínio. Conclua a configuração de uma conta para ver quanto está ganhando e sacar. Ativar pagamentos âncora. Vamos lá, clica aí. Aqui está, receba pagamentos da Anchor Podcast. Pessoa física, não coloca, se você é pessoa física, não vai colocar empresa, organização, nada disso. Vai colocar pessoa física, aqui, ó, individual. O número do seu celular, você vai colocar aqui primeiro, Brasil, né, BR. Já vai aparecer o 55, que é Brasil, e você vai colocar o DDD da tua cidade e o número do seu telefone. De preferência um celular, tá, galera? Com o 9 na frente, não esqueça. E aí você também vai colocar aqui embaixo o teu e-mail. Geralmente ele já vem preenchido, mas se não tiver, você preencha. Eles vão enviar para vocês um código de verificação no seu celular. Por isso que vocês têm que colocar o número do celular para poder receber esse código, ok? E vai digitar o código de 6 dígitos aqui. Neste campo, você irá preencher os seus dados cadastrais. Aqui você pode colocar o teu nome, sobrenome, o endereço você pode deixar em branco e aqui você coloca o número de Seguridade Social. Que número seria esse? É o ID da sua conta bancária lá do Payoneer, ok? É um código com 9 dígitos, 9 números, lá no Payoneer. Eu vou mostrar onde que você vai localizar esse número. Como eu já tenho uma conta aprovada na Payoneer, eu vou clicar aqui, ó, para eu logar.
Bom, entrou na página aqui do site da Payoneer, você vai clicar aqui em cima nesta aba, página inicial, para você pegar os dados bancários. Clicou em página inicial, você vai clicar, vai ter essas opções aqui, você vai neste euro aqui, ó, nessas três bolinhas aqui ao lado, você vê contas recebedoras. Clique aqui, ó, contas recebedoras. Aqui vai ter Japão, Canadá, Estados Unidos, você vai clicar Estados Unidos. Clicou Estados Unidos, já vai abrir aqui os dados, o número da tua conta da Payoneer, vai abrir também o código da identificação bancária, que eles estão pedindo lá, que é nessa aba aí, ó, aba de identificação bancária, bem aqui, ó, tá? E aqui é o número da tua conta da Payoneer, tá? E são esses números que tu vai colocar lá. Então, vamos voltar lá para o Onshore. Clique em avançar. Nesse campo, vai lhe pedir o site da sua empresa. Caso você não tenha um site, você não seja um empresário, pessoa física como eu, você tem que colocar um site de mídia social. Por exemplo, um canal no YouTube. Eu vou colocar o link do meu canal no YouTube, porque aqui é aceito mídia social como site, tá? Vai aparecer esta tela do jeito que está aqui, ó. Vai aparecer a sua empresa, um link do meu canal do YouTube, que eu coloquei, porque eu não tenho empresa. Administração e propriedade. É necessário fornecer informações obrigatórias. Vai aparecer essa mensagem mesmo. Você não precisa atualizar, não precisa fazer nada. Pula essa parte aí, tá? Embaixo já vai vir preenchido o código lá que você colocou, que é a identificação bancária, ok? Feito isso, você vai clicar em concluído. Olha só, os detalhes da sua conta Stripe já estão em uso. Sabe por quê? Não aceita duas contas para perfis diferentes. Eu já tenho o meu cadastro na Onshore, lá como Regina Ferreira 5, na qual eu uso uma conta. Então, eu não posso utilizar essa mesma conta para um cadastro novo, tá? Por isso que ele não aceitou, ok? Ok, entendi? É porque eu não consigo, porque eu não posso colocar a mesma conta. E eu não posso criar outra conta no Payoneer, porque eles vão negar, vão dizer que eu já tenho uma conta. Resumindo, eu só posso ter um perfil para podcast, um segmento lá, um perfil, uma conta na Onshore, e posso ter somente uma conta na Payoneer, ok? Agora, ativou aqui, você conseguiu ativar, você vai fazer uma gravação aqui, do patrocínio. Você vai apertar essa bolinha e gravar no seu computador mesmo, ou no gravador de voz, ou você vai gravar no seu computador e trazer para cá. É uma gravação rápida, resumida, falando para as pessoas como que ela pode ganhar dinheiro com podcast, escolhendo a plataforma favorita, igual eu falo no início das minhas gravações ou no meio. Assiste meus podcasts aí que vocês vão ouvir como que eu falo, tá? E aí, quando as pessoas ouvirem seu podcast, já vai começar a acumular os dólares aqui, ó, e ele vai passar aqui para a parte de cima. Tá? Quando tiver a partir de 15 dólares, você já vai poder resgatar. E aqui você pode ativar suporte para o ouvinte. O que seria isso? Você vai pedir para as pessoas darem aí para você doações. Não é obrigatório. Você clica nisso aqui para ativar as pessoas a darem doações mensais para você. Porque se eles gostarem dos seus podcasts, eles vão começar a fazer doações em dinheiro para você. É muito legal isso aqui, tá? Ative isso aqui também, ok? Não se esqueçam que se caso aprovar a tua conta lá, você vai clicar aqui, ó, novo episódio, você vai fazer o upload do episódio e vai monetizar o seu episódio, vai inserir a propaganda, tá? Então, eu vou buscar o episódio lá no meu computador para poder mostrar para vocês. Olha só, se caso for aprovada a tua conta, não der aquela mensagem que apresentou no meu, vai aparecer aqui, ó, esse cifrão verdinho na hora que você jogar o episódio aqui. Agora que o seu episódio já foi processado, está aqui, você vai clicar em adicionar um segmento patrocinado. Para quê? Para esse patrocínio, que é a própria gravação da tua voz lá na propaganda, que eu te expliquei no começo, entrar aqui no teu episódio. Você vai clicar em salvar. Aí ele vai ficar no início. Mas você pode depois em editar, que eu vou explicar nos próximos vídeos, para não ficar muito longo, como incluir patrocínios no meio do episódio.
E se você incluir 2, 3 patrocínios no meio do episódio, você vai ganhar mais dinheiro. Seus dólares vão aumentar muito mais do que se você deixar um só, ok? Mas nos próximos vídeos eu ensino como fazer isso. Por isso que é importante você se inscrever e apertar o sininho aqui embaixo, porque senão você não vai receber as dicas dos próximos vídeos aqui do canal. Não adianta somente se inscrever no canal, tem que apertar o sino. Se você gostou, deixa o like para me ajudar, eu agradeço. Vai lá no Spotify, me segue para ver como que eu posto meus episódios, tá? São várias dicas. Vai no meu Facebook, tem ofertas de patrocinadores do canal também. Você compra muito mais barato na minha fanpage lá do Facebook, que é Regina Ferreira 5 _ oficial. E no Spotify, você já sabe, eu estou como Regina Ferreira 5. Me segue que você vai ver vários episódios legais que eu vou postar dando dica lá também, tá bom? Muito obrigada, um beijão e até o próximo vídeo, galera. Tchau!